E aí pessoal, beleza gente? Bom, como vocês podem ver aí na tela, né? Five Nights at Freddy's 4. Mas calma, eu não vou jogar Five Nights at Freddy's 4. Mas eu vim falar de um negócio sobre Five Nights at Freddy's 4, sim. Sobre um easter egg que eu descobri, acho que foi ontem, que eu vim trazer para vocês. Em que você pode fazer o jumpscare do Nightmare Foxy na noite 1. Exatamente. Bom, aqui tá no continue, né? Noite 1. Ok, vamos lá, noite 1. Lembrando pra quem já jogou Final Fantasy 4, Nightmare Fox só aparece raramente a partir da noite 2. Bom, aqui tem o quarto, né? O que tu vai fazer? Muito simples. Você vai olhar para trás, acende a lanterna. Deixa eu apagar isso aqui. Isso. Agora é só você clicar várias vezes no nariz do Plush Freddy, que tá aqui na cama. Aperta várias vezes. Ai, ai. Pra quem não entendeu, vamos fazer mais uma vez. Olha para trás e é só clicar. Ai, por quê, Foxy? Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje. Um vídeo bem simples, certo? De um easter egg de Final Fantasy 4. Jumpscare do Nightmare Foxy na noite 1. Certo? Bom, gente, o vídeo vai ficando por aqui. E antes de terminar o vídeo, eu gostaria que vocês dessem uma olhada no, na descrição desse vídeo. Dois vídeos que eu fiz de Final Fantasy 4. Um que foi a gameplay com música. Primeiro link. E também eu derrotando a noite 8, que foi intensa. E que em breve, e que acho que provavelmente amanhã ou sábado, vai ter vídeo no canal, certo? Sobre teoria de Final Fantasy 4. Então até a próxima, galera, e fui!